Eu estou dormindo bem cansada, né? Mas ela dorme na cozinha, só não incomoda vocês. Ele parou. Então ele vai estar assim, você do vigilado, Não arranca. Não, às vezes eu acordo e falo. e Acordou. Dorme na caminha, ela dorme na caminha dela. Eu quero comprar uma coisa que ela vai fazer.